Existem alguns tipos de medicamento para ansiedade. Existem alguns que fazem efeito imediato, que as pessoas costumam chamar de tarja preta. Eles são bons, eles servem para um alívio imediato, eles têm as suas indicações. E existem outros tipos de medicamento para ansiedade que atuam de uma maneira mais perene, mais prolongada. O efeito demora mais para começar, mas uma vez que a pessoa começa a tomar, ela fica se sentindo mais calma e melhor de uma maneira mais constante. Então, a gente precisava saber qual dos dois medicamentos essa paciente está tomando e acompanhar. Vários medicamentos de ansiedade não viciam, né? Isso é que é importante a população e os ouvintes que estão acompanhando saberem. É um medo, um receio de muita gente tomar, ir ao psiquiatra e tomar medicação, porque eles acham que vão se tornar dependentes da medicação. Sendo que é justamente o contrário. A maioria dos medicamentos para ansiedade, eles não causam dependência. Uhum. É uma minoria das medicações que, se usado de forma inadequada, existe o risco de causar dependência. Lógico que quem vai avaliar isso é o profissional. Então, o primeiro passo e o melhor passo a se dar é procurar avaliação.